Marisa Borges. Adeus. Pensando em encomendar alguém ou uma faxina? Tu não gosta de filme de bang bang, não gosta? Você pensa que o mocinho mata a mocinha. Para com isso, cara. Brincadeirinha. Poxa. Brincadeirinha de mau gosto. É. Cara chato. Isso aí dá agora, hein? Brincar com isso não é legal, não. É, isso aqui não é pra brincar, não. Não é pra brincar, não. Sabe pra que que é? Sabe pra que que é? Tá. Trabalhar. Trabalhar. Tá? Dá licença. Eu? Cara esquisito. Vai fazer isso lá com a cabeça dele, com a minha, não. Esse cara é perigoso. Ele vai acabar matando a Cida, hein? Cida! Você agora também só pensa nessa mulher? Ei, vai, cara. Vai que com a tua cabeça ele não vai brincar de filminho, não, viu? Ele faz, ó, bang mesmo. Logo agora que a gente já tava conseguindo ganhar uma grana honesta com a Cida, né? Bem que ele podia sossegar. É. Esse cara tá metido em sujeira. Isso é alguma sujeira que ele tá metido e, ó, vai meter a gente também. Escreve! É. Vale o escrito. Know when to face the truth, and I know that the moment is here. Oi. Oi, Pedro. Coincidência. É. Vamos entrar? Vamos. My love has no right. Então tem um tipo de bagunça que só me sabe fazer, né, Milu? Olha isso aqui. Duro, assim, né? Deve estar imundo aqui há anos. O que você vai fazer?
Ué, vou separar, depois eu vou jogar isso aqui no lixo, né? Nada disso. Você vai jogar a roupa do Raul no lixo? Que isso, Carla? Deixa aqui. Amanhã, cedo, eu passo aqui, faço uma trouxa e levo pra lavanderia, imagina. Coitado. Ai, que linda. A Milu, tão amiga, tão dedicada. Que bom, né, Milu? Você já conseguiu fazer a sua boa ação do dia. Não vem com gozação, não, Carla. Não vem com gozação, que não é motivo pra gozação, tá? Você, eu vou te contar, hein, amiga. Olha, não ajuda ninguém, reclama de tudo e quando pode ainda pisa nos outros, não é? Boazinha a senhora, não? Ah, mas você é engraçada, né, Milu? Eu tenho que ser boazinha com os outros pra quê? Olha eu aqui, a maravilhosa Carla. Ontem, estrela, top model, bonita, desfilava, cama, mesa e banho, tudo ela tinha, uma princesa, era o máximo. Hoje, olha ela aqui, pobre. Pobre sim, sem emprego, solitária, sem marido, sem namorado, sem ninguém. E alguém vem me ajudar? Não, ninguém vem me ajudar. É, são as voltas que o mundo dá, né, querida? Há voltas, né? Curvas, eu diria, curvas fechadíssimas. É assim que o mundo me trata, com curvas, Milu. É, acho que você que procura isso, né, Carla? Ah, eu procuro. Ah, então tá, né? Quer dizer que isso não faz parte do meu karma? Aposto que você tratou Saldanha com casca e tudo nessa viagem que vocês fizeram. Tenho certeza que você fez gato e sapato do coitado, como você sempre faz, não é, Carlinha? Gato e sapato. Também que mandou ele ficar grudado no meu pé. Tá vendo? Você não entende mesmo, né? Você humilha e quer mordomia, não é? Pois não, dona Carla. O que a senhora deseja? Uma água com gás ou sem gás? Para de ser hilária, meu. Hilária? Melhor ser hilária do que ser sem coração como você. Depois fica aí reclamando. Não sabe por que as pessoas te maltratam, né? Tá certo, meu. Tá bom. Não fala mais nada, não. Já entendi. Puxa vida, olha. Agora eu fico com a culpa. Tratei mal o Saldanha. Você tem razão. Pior que ele deve estar sofrendo tanto, pobrezinho. Eu sirvo você. Acho que você tem razão, viu, Jacques? A gente não deve mais brigar por causa da Rose. Olha, Lia. Fala. Se você tem alguma coisa pra falar, fala. Nós prometemos ser sinceros um com o outro, lembra? Eu menti pra você. Mentiu? É, eu não posso mentir pra você. Eu não posso. Mesmo porque você não consegue mentir pra mim, Jacques. Eu fui ver a Rose. Não, eu sabia, né? Eu tinha certeza. Por que, Jack? Por que, Jack? Depois de tudo que essa mulher fez pra gente, por que, Jack? Por que você foi atrás dela? Por ela, isso te incomoda? Você tá preocupada com ela, é isso? Não é isso, Lia. Não é nada disso. Não, tá bom, não é isso, então é o quê? Ela tentou suicídio, ela não tem parentes, ela não tem ninguém, é um ser humano. Não,
Eu quero que se dane se ela não tem parentes. Eu quero que se dane se não tem mãe, se não tem pai, se não tem avó. Eu não tenho nada a ver com isso. Já que nós não temos nada a ver com isso, não é problema nosso. Ou será que é teu? Olha aqui, Lia, não confunde as coisas. Eu não posso deixar tudo nas costas do Marvin. Ele sim não tem nada a ver com essa confusão toda. Ah, bom, agora que eu entendi. Pra poupar o Marvin, você foi lá fazer uma visitinha, fazer companhia pra ela. Bom, eu espero que você tenha lembrado de levar umas flores, de levar umas frutas, quem sabe. Olha, que você tá me ofendendo, não, Lia. Quem tá me ofendendo é você, Jack. Você me ofende, você ofende o Arthur. Mas parece que isso não te importa, né? Não te interessa a mínima isso. Você sabe tá que você sendo vai? Injusta. Vai embora, vai pra lá, vai ficar com ela. Vai lá, mas não volta aqui pra essa casa, tá bom? Olha, que não seja ridícula, Lia. Você está sendo extremamente injusta. Você está sempre contra mim, né? Sabe o que mais? Eu vou sim. Eu vou sair dessa casa e eu não sei se eu volto, não. Não, eu acho que você tem que ir mesmo, Jack. E você não precisa voltar, porque eu tô cheia. Tô cheia dessa história, Jack. Mas como eu tô cheia dessa história aqui? I knew it! Shit! God damn it, Maverick! Get in there, Maverick! You can't leave him! Come on! Maverick! What the hell are you doing? Maverick, get in there, for Christ's sake! Ice is in trouble! He's got no cover! Get in there, Maverick! He won't last down there alone! Get in a fight, for Christ's sake! Maverick! Maverick! Maverick's re-engaging, sir. I can't get him off my tail! Ice, I've got your mig dead ahead. I've got him dead ahead. Catone, I got Catone. Pronto, comecei. Ganhei. Que ganhou, né? Ganhei. Vai, Leandro, tá me roubando. Matei um. Matei eu. Tô na frente, hein? Vai, vai, filho, vai! Aí, Leandro. Ganhei! Chega. Ai, ouve, filho. A mãe não tem mais idade pra isso. Chega, tá? A mãe tem que sair, tá bom? Ah, mãe, logo agora que a gente ia ganhar. Tá, mas você fica... Sabe o que você faz? Chama o Maradona pra jogar com você, tá bom? Tchau. Ó, vai ficar a madrugada inteira disso aí não, tá? Dorme cedo. Tchau, querido. Vamos jogar, Maradona. Vamos lá. Vamos lá, Maradona. Vamos lá. Vamos ganhar. Vamos ganhar, Maradona. Vamos ganhar, Maradona. Ô, Marizinha, como você tá linda, que gataça, tá demais mesmo aí. É? Tá achando? Ô. Que tempo que você não diz uma gracinha pra mim? Arrebentou, tá indo aonde, Marisa? Vai não. Sai. Vai não, vai não, vai não. Vou fica... sair, tem que sair. Não, fica comigo, eu não fica quero comigo. Ir também, não. Vai me deixar aqui caidaço, triste, solitário, pra ficar aqui comigo. Você vou e vou. Faz um favor pra mim. O que é? Bota John Lennon na caminha. Que ele tá lá com aquela coisa, aquele videogame que não para. Vou deixar, bota o John Lennon na caminha. Mas eu queria botar você na cama junto também, tá, entendeu? Bom, botar. Quando eu voltar, deixa você botar tudo, tá bom? Tchau. Me espera. Não, de mal. Agora, Marisa. Não vou demorar, favor. Não, tá bom? Marisa. Toma essa coisinha. Alguma coisa me disse que você não deve? Que isso? Eu vou e volto. Me espera, já falei. Eu sei que, meu amorzinho, fica quentinho. Olha o frio que eu tô sentindo já. Eu não demoro, tá?
Esse traço aqui não é seu, né, Lucas? Não, não. De quem é? É da Júlia. Ela desenha legal, não desenha? Tá sentindo falta? É, uma assistente faz falta, né? Eu não tô falando de assistente coisa nenhuma. Você sabe muito bem do que eu tô falando. Vem cá, minha bravinha. Ó, que tal se nós falássemos de nós dois, hein? Hum? Tem que acreditar em nós dois. Mas por que você não acredita? Eu já te dei algum motivo pra você não acreditar? É que eu preciso ter certeza. Tá legal, vai, Duda. Bom, você sabe, a Júlia foi uma coisa legal que aconteceu na minha vida, bonita. Eu nunca escondi isso de você. Ela era, sei lá, era carinhosa, bem humorada. Chega, tá, Lucas? Fica aí viajando na Júlia, no carinho que ela te fazia, no bom humor dela. Vem cá, calma. Calma, Duda. Eu amo você. Não dá pra perceber? Não. Tá legal, então. Então, eu vou fazer você acreditar em tudo que eu disser daqui pra frente, tá? Agora você vê, a gente veio aqui pra jogar de parceria, de repente ficamos as duas na mão, não tem graça. Melhor jogar paciência, assim fica cada um pro seu lado, né? Mas o Lucas está muito ocupado, ele tem muito trabalho pela frente e você não pode se queixar também. Afinal, foram vocês que inventaram a OTE, portanto, acabou a folga. Não, eu não tô me queixando, então, Morgana. Bendita hora que isso aconteceu. Aliás, vou dizer uma coisa, o Lucas tá trabalhando demais, dá até pena. Ele e a Maria Eduarda, eles podiam estar se divertindo, né? Mas estão ali trancados. Pois é. Olha, eu acho que o Lucas merece um descanso. Vou lá falar com ele. Não faz coisa nenhuma, espera. Ai, Morgana, tá vendo o que eu fiz? Tá vendo? Agora pronto, você tem que embaralhar tudo de novo. Bem, nós vamos começar outra partida, não é verdade? E eu tenho uma péssima mão pra dar. Vai dando as cartas enquanto eu vou chamar o Lucas e a Duda, tá? Espera aí, fica quietinha. Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice. Ah, olha, o Lucas está ocupadíssimo. Realmente ocupado. Nem você imagina. Não falei. Pois é, ele está trabalhando muito, sabe? Inspiradíssimo, com a sua musa do lado. Só você vendo o trabalhão que ele tem. É melhor não interromper, né? Um momento de inspiração é tão importante. Deus me livre de interromper uma coisa daquela, bem morta. Ai, quem é que dá? Corta. Ah, sim. Corta. Eu acho que eu vou nessa, tá? Tem que acordar cedo amanhã e... Ah, não. A noite tá tão bonita. Vamos comer uma pizza. É, vamos comer uma pizza com a gente. Tá sem fome? Depois do sermão que você me deu, só posso ter culpa. Está arrependida, pelo menos? Puxa vida, eu não devia ter tratado o Sol daquele jeito. Então, amiga, vai lá, pede desculpas pra ele. Mostra que você está arrependida. Ah, eu acho isso tão romântico, Carlinha. Ah, mas é muito romântico mesmo. Eu vou até lá e fico me humilhando pra ele. Tá vendo como você não entende as coisas? Por isso que você dança, Carla. Eu, hein? Você tem que ir lá, olha. Mostrar pra ele que você está arrependida, que você fez o que você fez, que você não teve culpa. Eu tenho certeza que ele vai entender. Será, amiga? A Meluzinha entende, não entende? Entende. Tá bom, Milu. Você venceu, você me convenceu. Eu vou lá.
Ah, eu vou lá, tá sim. Isso aí. Obrigada, amiga. Cuida da fé pra mim, tá? Tchau, essa força. Bonita, hein? Tá. Ai, o amor. Que delícia. Olá. Pega! Já esqueceu? Mata ali! Pega ali! Ali! Pega! Pega! Pegou! Agora matou! Não, mas olha lá, olha lá! Matou! Doutora Alex! Sandra! Não, mas agora, senhora, poxa vida, vai me interromper agora? Me desculpe, doutora Alex, mas não é minha culpa, é que é telefone pro senhor. Ah, telefone, ah. É uma voz de mulher. Parecia muito nervosa. As mulheres estão sempre nervosas. Dá pausa! Dá pausa. Olha, nada de tocar esse tempo pra frente sem eu voltar, hein? Quero ver junto com você. Tá. Pai, por que você não atende aqui? Atende... Não. Melhor sim. Atender no escritório. Tá. Mas olha aqui. Se acabar com a pipoca, você vai ver comigo, viu? Daquela vez você pediu pizza frita. Ah, é que também eu não sabia como era, né, Arthur? E aquele dia você riu de mim. Ah, não ri nada. Mas eu nunca me esqueço daquela pizza portuguesa que a gente comeu lá perto de casa. Sempre quando me dá saudade daquela pizza, eu volto lá. É, aquela pizza é o máximo. Também morro de saudade. Bota aí outro. Duplo, por favor. Duplo? Mas o doutor não acha melhor ir devagar aí? Eu pedi duplo e por favor. Bota aí. Alô? Alô, quem é? Alô, Alex. Escuta aqui, quem lhe deu licença pra estar me importunando essa hora da noite, hein, ô? A mesma pessoa que já foi muito útil pra você, quando lhe interessava. É, mas eu não tô interessado, não chateia, não. Escuta aqui, doutor Alex. Eu fugi da clínica. E eu tô precisando de dinheiro pra me mandar do Rio. E eu acho bom... E o que que eu tenho a ver com isso? Muita coisa. Já esqueceu? Olha aqui, vamos parar com esse papo, tá bom? É melhor você desligar, eu tenho mais o que fazer. Não desliga, não. Você vai se arrepender. Nós podemos negociar. Que negociação? Minha cara, eu não tenho negócio nenhum com você. Ah, é? Então eu posso procurar a pessoa que eu achar mais interessante e dizer pra ela que foi você que me financiou esse tempo todo. Que você me deu dinheiro. Que você me pagou pra infernizar a vida do Jaque. Você acha que alguém vai acreditar em você? Você tá louca. Esqueceu? Olha aqui, Alex. Vocês acham muito esperto, né? Tudo bem. Se você for mesmo esperto, me encontra agora na tua loja. Mas agora! Porque eu tô indo pra lá. Até logo. Alô? Na loja não! Alô! Alô! Na loja não. Na loja não.
Vamos lá, vamos lá. Você não vai ver o filme, não? Que filme? Filme. Ah, é? Ih, a gente tava numa torcida, né? É, pai, agora é o final do filme. O mocinho armou uma daquelas lá pro bandidão. Vamos lá, pai, agora. Ah, o senhor andou tocando o tape pra frente, não é? Me traiu, não é? Não me esperou, não é? Vamos lá. Ai, obrigada, moço. Olha, se não fosse o senhor, eu acho que eu não sei nem o que eu fazia da vida, viu? Que eu não sei trocar esse pneu mesmo. Não sei nada de pneu, não sei nada de carro. Obrigada, tá? Tchau, obrigada. Também já vou indo, Arthur. Agora é hora de eu me decidir. Não deixo só.
quarto é alto, mas ainda não toca o céu. Deixa o sol te ver chorar. Quero colo, baby. Quero colo, baby. Quero colo. E aí? Se perdeu na praia? O que, que foi? Cara amarrada é essa? Sabe o que foi? Foi o Saldanha, foi ele mesmo. Eu fui lá, ele olhou pra mim, não ligou pra mim, ficou lá fazendo charme, que tem um bando de mulher lá, cantando, lá fazendo charme pra aquelas mulheres e não reparou que eu vim embora. Mas o Saldanha fez isso? Mas fez mesmo? Oh, meu Deus, ele reagiu finalmente, que maravilha! Ah, muito obrigada. Quer dizer, o Saldanha pisa em mim e você fica rindo. Mas é muito bem feito pra você, cara. Você procurou, achou. Você tá pensando o quê? Que o coração do Sal é pandeiro, que você batuca, batuca, depois larga pra lá, é? Você acha que ele não me quer mais? Acho. Ananá, me ajuda, mãe, por favor. Você tem que me ajudar, Ananá. Ananá, meu cabelo. Me ajuda, por favor, Ananá. Pai, você viu só? Acabou o filme. Matou. Sangrou muito, pai. Mas ele mereceu, né? Era muito mal. Bicho feio, sangrou mais do que o bocão aqui. Oh. Mereceu morrer, sim. Mereceu. Mereceu morrer. Deixa, filho. Eu atendo. Alex Kundera? O serviço está feito, doutor Alex. Ah. Ótimo. Ótimo, eu fico muito satisfeito em saber. Uhum. Me diga, enquanto você estava fazendo o trabalho, não apareceu nenhuma pessoa estranha? Não. Só a mulher que o senhor falou. Pra Marisa, que quem atirou nela foi o Jaque. Que isso, Silas? Para com isso, pelo amor de Deus, Jaque? Eu penso a mesma coisa, viu, Gaspar? Mas o importante não é o que a Rose disse pra Marisa. O importante é o que a Marisa disse. O que foi que a Marisa disse?
Adel.